Vida dessa gata. Olha a vida, Renata. Olha só. Não vai acordar, não? Tu não vai acordar, não? Vamos levantar. Tu vai ficar deitado aí até quando? Hein, Malu? Vamos acordar, mamãe. Vamos acordar, pancetinha. Essa é a Malu, a gordinha. Vamos levantar. E você, pipoca? Que você quer? Que você quer, mamãe? Que você quer? Você também não vai acordar, não? Que levantar, preguiça. É.
aparecendo. De quem? Você tá gravando, pode te cortar essa parte aí, engraçadinha. Vou guardar por quê? Por que tá mostrando sem assim, camisa de pança? Oh, oxi. Meu Deus. Um grande pança que você tem, né, amor? Você, Meg, você tá querendo um pouco. É, Meg, dá licença. Meg é muito curiosa, ela fica assim, mano, gente. Gente, eu nem vim falar com vocês, né? Hoje é domingo e eu estou aqui na cozinha, né? Tô aqui fazendo arroz aqui, ó, na panela elétrica. Daí, ó, aproveitando e fazendo as coisas. Ali fazendo mandioca, como vocês viram, eu colocando. E lá fora o Elton tá fazendo um churrasco, né? Um churrasquinho pra gente. E eu vou terminar aqui, ó, de guardar essa louça e ajeitar as coisas aqui. Tá muito calor, muito calor, muito calor. E eu coloquei um saião, né? Mas não tô aguentando disso, tá suando. E Daniel tá ali no computador jogando, enquanto nós está aqui fazendo. E as gatas aqui, ó, como sempre, no meu pé. Né, Meg? Né, Pipoca? Vou ajeitar a mesa ali com ela, que eu trouxe umas coisas do mercado. E é isso que a gente tá fazendo no nosso domingo de calor.
Falta só o arroz. Já quer, Daniel, arrozinho? Ó, o arroz tá pronto. Mandioca e a saladinha. E agora a gente vai almoçar. O Hélio tá cortando mais lá, ó. Aí a gente já vai almoçar, porque senão a gente só fica beliscando e nem come arroz. Ó, o Hélio acabou de trazer pra gente comer agora. Vem, filho. Você queria linguiça, ó. Tem linguiça. Ó, meu prato. Daniel tá comendo lá, né, Daniel? Vai terminar. Gente, ontem eu fiz pudim na panela de arroz. Não mostrei pra vocês porque eu nem tava gravando o vlog. Deixa eu abrir aqui. E aí, gente, olha que delícia de pudim. Gente, sério. É 40 minutos demorou na minha panela elétrica. E fica perfeito, fica uma delícia. E eu vou pegar aqui, peraí. Já fiz minha unha. De novo. E aí eu vou comer um pudim agora. Maravilhoso. Olha que delícia. E eu fiz na panela elétrica. Ah, pintei minha unha. Olha que linda. Pintei de vermelho de novo. E ficou perfeita. Porque ainda tá... Acabei de pintar, né? Então fica parecendo que tá tudo borrado, mas não tá. E agora eu vou comer. Tava aqui dobrando uma roupa, gente, olha só, do Daniel, do pai dele e o meu, olha a diferença disso, né? Mas enfim, eu já dei uma organizada aqui também, ó, ali já liguei a árvore de Natal, tava dando uma organizada aqui, agora eu vou guardar minhas coisas que eu fiz a unha, e depois eu vou varrer o chão lá e passar um mop. Agora eu vou dobrar a toalha, onde eu lavei roupa, né, roupa nossa. Aí hoje eu lavei toalhas e agora eu vou, né, torcer, dobrar. O Elton foi lá no mercado comprar ração para as gatas, porque acabou, aqui a gente pede. E aí elas estão sem, então ele foi lá comprar rapidinho e já tá voltando. E eu vou tomar um banho já já, porque eu tô morrendo de calor, sério. Olha como o céu tá bonito. Tá rosado, mas não dá pra ver tanto.
Lindo finalzinho de tarde, ó. Estava lá editando o vídeo e vim aqui mostrar pra vocês. Finzinho de tarde. Nem o vento, ó. Vai ficar tonta a pipoca.